Fala, tricolada! Tudo tranquilo, rapaziada? Que sufoco, hein? Porra, como o Fluminense jogou mal? Que vergonha! Botafogo bem limitado, só força, vontade de ganhar o jogo. Fluminense atuando muito mal. Eu falei isso na live, falei em outros vídeos que um dia isso ia dar merda. Esse negócio de ficar escalando o time errado e tentar corrigir, consertar o carro em movimento. Colocando no intervalo jogadores assim, assado. Jogadores que deveriam estar na equipe titular e não estão. Eu sabia que em algum momento isso ia dar problema. E deu, o Fluminense foi derrotado. Se não é o Abenção João de Deus, aos 50 minutos do segundo tempo, aquele golzinho chorado do Cano, meu amigo, o Fluminense estaria eliminado para a equipe do Botafogo, indo para uma semifinal com vantagem, por ter sido campeão da Taça Guanabara. Um Botafogo limitadíssimo, precisando contratar um monte de jogadores aí antes do Campeonato Brasileiro para se remontar. O Fluminense passou sufoco, amigo. O Botafogo foi melhor no primeiro tempo, fez 1-0, quase fez 2-0 no primeiro tempo. Foi para o intervalo, o Fluminense fez as modificações que costumam fazer para tentar corrigir, consertar o carro em movimento. Não deu certo, o Fluminense continuou jogando mal. O Botafogo fez 2-0, estava classificado, daí na Bacia das Almas, foi lá o Fluminense. O Germancani fez o gol aos 50 minutos do segundo tempo. Pra que isso, sufoco, Abel? Porra, tu sabe, tá sendo avisado, todo jogo você é avisado de que a escalação tá errada, que o time tá jogando mal. Pra que essa retranca? Pra que dois, três zagueiros, dois volantes, sem ninguém no meio de campo pra criar a jogada? Agora a gente vai pro jogo contra o Flamengo. Já a confiança do torcedor já não era grande devido à eliminação na Libertadores, do jeito que foi. E agora, com essa semifinal, o Fluminense jogando mal as duas partidas contra o Botafogo, que animação o torcedor tem para a final contra o Flamengo? Que animação o torcedor tem para a Sul-Americana, para a Copa do Brasil ou para o Brasileirão? Pô, me ajuda a te ajudar, Bel, porque tá complicado. Rapaziada, vamos lá. Vamos falar dos jogadores, vamos dar nota para eles, começando pelo Marcos Felipe. Marcos Felipe teve uma atuação segura, principalmente aquelas jogadas aéreas, cruzamento na área, escanteio. Ele sabe sair muito bem do gol, esse é um dos fundamentos que ele exerce melhor. As bolas que foram em direção ao gol acabaram entrando, mas ele não comprometeu a partida, vai receber uma nota 6. Calegari que tá muito mal, né? Não dá, meu. Você joga com três zagueiros, você coloca o Calegari de ala, ele não vai saber fazer essa função de ala. O Calegari é lateral direito ou volante, é jogador de características defensivas. Quando você coloca um ala, você quer que esse ala participe das jogadas do meio de campo e as jogadas ofensivas. O Calegari não sabe fazer isso, pronto, acabou, não sabe cruzar e não é atacante. Nota 2 para o Calegari, muito mal no jogo. Manuel participou pouco do jogo, né? O Fluminense entrou com a formação de três zagueiros, a assistência em três zagueiros, acabou saindo no intervalo para a entrada do Nonato. Não comprometeu, assim também como o David Braz e o próprio Lucas Claro. Teve aquele lance patético, que eu achei patético, até um gol bonito do Botafogo, né? Mas eu achei que eles foram batidos facilmente pelo atacante troncudo do Botafogo, que deixou os zagueiros do Fluminense caídos no chão. Mas vou dar uma nota 5 para o Manuel, pela participação dele no primeiro tempo. Também vou dar uma nota 5 para o David Braz. E também uma nota 5 para o Lucas Claro. Eles brigaram, lutaram, tentaram. O meio de campo do Fluminense muito espaçado. A equipe do Botafogo teve contra-ataques perigosos em que a defesa do Fluminense estava claramente exposta. Aí você joga com dois volantes, mesmo assim chega dois, três atacantes do Botafogo na sua zaga. Alguma coisa está errada nesse esquema tático. Mas eles conseguiram, em algum momento, livrar o Fluminense de um desastre maior. Por isso eu dou uma nota 5 para o Manuel, 5 para o David Braz e uma nota 5 para o Lucas Claro. Lucas Claro teve até uma oportunidade no primeiro tempo de fazer um gol de cabeça e passou perto da trave. Pineda, outro desastre, né, em termos de ala. Porra, jogou assim no Barcelona de Guayaquil como ala? O Barcelona de Guayaquil jogava bem defensivamente. Amigo, não dá para jogar de ala. Bota outro jogador, bota o John Arias como ala pelo lado esquerdo, pelo lado direito no Calegari, bota o Iago para fazer a ala direita. Se você quer jogar com alas, jogar com três zagueiros e utilizar alas, não dá para jogar com Pineda e com Calegari. São jogadores de característica defensiva. O Pineda errou tudo e não chegou à linha de fundo em nenhum momento. O Fluminense foi nada ofensivo pelo lado esquerdo com a utilização do Pineda ali. Gastou dinheiro com Pineda, gastou dinheiro com Crisilva, o Marlon nem relacionado é, e eles não estão respondendo dentro de campo.
péssima atuação do Pineda, também vai receber uma nota 2, assim como o Calegari. Acabou saindo aí no intervalo para a entrada do Chris Silva. Errou tudo no primeiro tempo o Pineda. André, amigo, é o negócio seguinte: três zagueiros. Bota o André no meio de campo ao lado do Nonato. Não vai sair nada. O André não sabe fazer isso. O André não sabe fazer a função de 8, nem função de 10. Não sabe criar jogadas. O André é jogador de desarmar e dar início. Ele tem um bom passe. Ele sabe ter uma boa qualidade no passe, de começar o início da jogada da defesa para o meio de campo. Aí é a função dele. Lá atrás, na frente do zagueiro. Cincão é o André. Aí você quer transformar o André em 8 e 10, dá nisso. Mas ele teve um crescimento no segundo tempo, na entrada do Ganso, na entrada do Nonato, em que ele foi deslocado, ele deu uma recuada para a posição dele mais defensiva e ele começou a crescer no jogo. Por isso que eu vou dar uma nota 4 para o André, porque o primeiro tempo dele foi desastroso. Martinelli também foi muito mal, ele saiu aos 17 minutos do segundo tempo para a entrada do Iago. Muito mal no jogo, sumido, é outra situação bem parecida com o André. Você dá a responsabilidade para o Martinelli sozinho no meio de campo de criar a jogada. Do lado direito dele tem o Calegari, que prefere voltar a bola para a zaga do que avançar para o ataque. Do outro lado tem o Pineda também com limitações ofensivas. E do lado do Martinelli tem o André. Aí não dá. O Martinelli funciona melhor quando ele tem o Nonato ao lado dele, quando tem o Ganso, aí ele chega com surpresa, ele entra na área, ele tem mais liberdade, o camarada tem que marcar e criar jogadas ofensivas, aí sobrecarrega o André, sobrecarrega o Martinelli, e dá nisso aí. O André recebe uma nota 4 e o Martinelli uma nota 3. Atuação muito fraca do Martinelli, mais uma vez, por causa desse esquema tático que sabota esses dois garotos. Daqui a pouco tá todo mundo falando para vender e vender de qualquer maneira. Aí você vai perder um ativo bom, um bom jogador, com um futuro enorme pela frente, porque o esquema tático é cruel com os jogadores. É, a torcida vai embarcando, a gente vê na arquibancada o torcedor falando: pô, André é uma merda, Martinelli é uma merda, tem que vender, não sei o que. É isso que o Mário quer ouvir. Mas é o esquema que está arrebentando com eles. André e Martinelli tem que jogar ali, na frente da zaga. Armar jogo é com Ganso e Nonato. Bota eles mais na frente. E bota esses dois um pouquinho mais atrás na marcação. Aí eles vão jogar melhor. Aí o Martinelli pode chegar como surpresa lá no pé da área. Aí vai funcionar. Por isso que jogaram tão mal. Por isso que o Fluminense joga tão mal no primeiro tempo. William Bigode sumiu, não fez nada, né? Era para ter saído no intervalo. Né? O Abel, doidão, tirou o Arias. Tirou o melhor atacante. E o Arias foi prejudicado por causa do meio de campo. O Arias não foi bem no jogo. Mas entre Arias e Bigode, não, saiu o Bigode, pô. Bigode foi sair aos 45 minutos do segundo tempo, Fred. O Bigode jogou os dois tempos do jogo, não fez nada, ainda perdeu um gol no segundo tempo, no final do jogo, sozinho o goleiro. Nota 2 pro Bigode também. O Cano, prejudicado pelo meio de campo, pelas jogadas inoperantes do meio de campo do Fluminense, pelo time jogar muito mal, a bola não chegou lá no ataque, mas na bola salvadora, no abençoe João de Deus, aos quase 50 minutos do segundo tempo, o Cano foi lá e pô, fez o golzinho dele para alegria da torcida tricolor. Mostrou aí que tá fechado com o João de Deus. O gol cagado foi do Cano. Então vou dar uma nota 7 pro Cano, porque ele lutou, correu, brigou pela bola, foi premiado e premiou a torcida com um gol da classificação, mas porra, foi difícil. Primeiro tempo ele tava apagado no jogo, segundo tempo também foi complicado para ele. Nota 7 pro Cano. Nota 3 para o Arias. O Arias ele saiu no intervalo, não deveria ter saído, mas ele errou tudo que tentou no primeiro tempo. A bola não chegou nele e quando chegou ele tomou as atitudes erradas, as opções erradas, os dribles errados, os passes errados. Fez um primeiro tempo muito ruim e acabou saindo no intervalo. Nota 3 para o Arias. Agora vamos falar da rapaziada que entrou no segundo tempo. Ganso entrou para organizar o jogo, dar o que estapinha dele. Perdeu um gol sozinho, camarada. O camarada cruzou a bola, o Ganso, a trave e o goleiro. Ele cabeceou para fora. Isso era 47 minutos do segundo tempo. Por ali, finalzinho do jogo. Era o gol salvador e seria o gol de cabeça do Ganso. Ganso tem presença na área, tem porte de centroavante. Quase fez o gol. Daí melhorou o meio de campo do Fluminense. Por isso que ele vai receber aí o nosso querido Ganso. Qual a nota que eu dei para ele? Uma nota 6 pro Ganso. Nonato. Nonato, ele entrou no segundo tempo para fazer a bola movimentar, o Fluminense ter um pouquinho mais de posse de bola, trocar um pouquinho mais de passe, ter uma presença maior na entrada da área para abastecer o ataque, mas eu senti o Nonato abaixo das outras apresentações. Ele conseguiu, brigou pela bola, fez algumas boas jogadas, mas senti ele um pouco abaixo do Ganso. Uma nota 5 para o Nonato. Ele entrou no lugar do Manuel, que saiu no intervalo.
assim como o Ganso, que também entrou no intervalo para a saída do Arias. Cris Silva, o possante Cris Silva, ele entrou correndo, se apresentando ali pelo lado esquerdo, tentando fazer cruzamentos, participar das jogadas ofensivas. Depois ele foi sumindo, apagando, o Botafogo fez 2-0, daí ele começou a se omitir. Ele viu que a pior coisa que tem é jogador frouxo. A torcida começou a vaiar, a xingar, a botar pressão, ele começou a sumir. Não tem aquela jogada que a bola vem pelo lado esquerdo, é para o ala abrir na lateral do campo para receber essa bola e fazer a jogada de linha de fundo? O Cris Silva começou a funilar, a se esconder entre os zagueiros, entre o zagueiro e o volante do Botafogo, para não receber a bola. O corredor livre, o Cris Silva funilando. Porra, entrou até correndo, se movimentando, buscando jogada, e depois foi sumindo, sumindo, se escondendo no meio da zaga do Botafogo. Cara, nunca vi. Porra, tá difícil. Nunca vi o Fluminense desperdiçar tanto dinheiro com tanto jogador ruim. E o Cris Silva é um desses. Nota 3 aí pro Cris Silva. Pelo menos ele correu alguma coisa enquanto esteve disposto a aparecer pra partida. Nota 3 aí pro Cris Silva. O dinheiro jogado fora, hein? Iago. Iago é outra coisa. Entrou correndo, se movimentando, procurando jogo, brigando pela bola, recebendo. Aquela correria que o Iago faz, aquela participação que ele tem no meio de campo. Deu uma agitada ali. Ele entrou no lugar do Martinelli aos 17 minutos do segundo tempo. Daí foi se apagando, sumido. O Botafogo foi crescendo no jogo, tendo mais oportunidade. Aí ele se limitou somente à marcação. Daí foi cair no nível dele. Vou dar uma nota 5 pro Iago. Deu uma melhorada ali na movimentação e na marcação no segundo tempo. Nota 5 pro Iago. E o Fred? Fred empurrou, xingou, deu pancada, foi expulso. Fiquei sabendo agora que o Fred foi expulso no tumulto que teve. O Fred tá fora do primeiro jogo contra o Flamengo, tá? E foi expulso. Saiu, ele entrou aos 45 minutos no lugar do William Bigode. Arrumou esse salseiro todo, esse tumulto. Fez uma falta que impediu que o Botafogo fizesse um gol. Teve a participação, a experiência. Cara, experiente, cara, é malandro. A torcida vibrou quando entrou dentro de campo. Tem um combo do Fred. Vibração da torcida, tumulto, briga, puxão dali, puxão de lá. É um torcedor do Fluminense dentro de campo, o nosso querido Fred. Mas não vou dar nota para ele. Não tem como dar nota pro Fred, ele entrando aos 45 minutos do segundo tempo. Mas pro Abel eu vou dar uma nota. Vou dar uma nota 2. Nota 2 pro Abel Braga. Escala o time errado. Sabe que tá escalando o time errado. E essa escalação errada vai prejudicar o time. Não sei qual a finalidade dele de fazer essas substituições no segundo tempo, no intervalo, e o time melhorar para dizer que fez isso porque foi um mérito do trabalho dele. Eu acho que é um desgaste desnecessário ele ser chamado de burro logo no primeiro tempo de jogo. Eu acho que ele atrai isso para ele, colocando o time errado dentro de campo. Ele sabe que esse time não vai dar certo. Ele insiste com isso, ele sabe que as peças melhores estão no banco de reserva, mas ele persiste dessa mesma forma. Não sei se é teimosia, não sei se é medo, pode ser as duas coisas, pode ser teimosia e medo. Mas, meu, ter medo do Olímpia, ter medo desse Botafogo, é demais para mim. Como é que você vai aspirar ou desejar uma Copa Sul-Americana, uma Copa do Brasil, um Brasileirão, com um treinador que tem medo de tudo que vê à sua frente, né? O medo tira a vontade de vencer. Isso tem acontecido com o Abel Braga e tem me deixado preocupado. Eu acho que já deu o que tinha que dar. O torcedor se estressa, porque o elenco, amigos, o elenco, pra gente fechar o vídeo, o elenco é bom, tem boas peças, tem como o Fluminense jogar melhor, tem como o Fluminense ser melhor escalado. Mas quem decide o time não somos nós, não é a imprensa, é o treinador. E o treinador está tomando as piores decisões e foi um estresse. A gente classificou, era para estar todo mundo feliz, comemorando. E tava, a torcida saiu do Maracanã feliz, cantando, cantarolando, mas todo mundo ciente de que o Fluminense não mereceu, que o Fluminense jogou mal e que passamos vergonha no Maracanã sendo derrotado por 2-1 para esse time do Botafogo. Bota na conta do Abel isso aí, tá? Na conta do Abel e na conta de quem contratou o Abel também. Deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Aguardo vocês para os próximos. Tô indo nessa!